a gente entrando aqui na Fazenda Álcool Verde, conhecido como Álvaro, viu? Vim carregar aqui. Topei meu amigo Roberval. Topei meu amigo Roberval aqui, aí o telador aqui topadão. Ó o Roberval aqui. Ó o Roberval, e aí, Roberval? Tá bonzinho? Beleza, tá ótimo. Olha aí, ó. O cabo quando quer as coisas, o cabo consegue, né, Roberval? Tá de parabéns, viu? Por ser um tratorista, ser motorista, ser cabo, ser líder de turma. Tudo que for pra ganhar o dinheiro da carinha da gente, a gente consegue, né, Roberval? Pode quem tá aí, Deus lá abençoe, meu amigão. Aqui é no Álvares, viu, gente? Aqui é no Álvares. Olha. Aqui é no Álvares. Olha todo o vapor aqui, viu? Então aqui. Cheguei agora pra carregar. Forte abraço pra todos. Fica com Deus.